Boa noite. E aí, você falasse da sua estratégia para o jogo de hoje. E quando você chegou, você deve ter percebido que alguns jogadores já estavam marcados pela torcida. Um deles é o Hugo, que entrou hoje bem entrando com você. Você deve ter observado nos treinos que ele tem qualidade. Os números dele dizem que a média dele de gols é boa. Ele joga poucos minutos e faz gols. Eu queria saber como é que tem sido o trabalho com ele. Se tem um trabalho específico para recuperar, você falasse da jogada dele hoje, eu também vou. Boa noite. A vantagem quando troca treinador, é ruim, né, ficar trocando muito treinador, mas quando chega um treinador novo, a conta zera, né? Tudo que estava acontecendo é uma nova oportunidade, né? E eu converso isso de botar o Júlio porque o Braga tá jogando muito, cara. Então é difícil eu tirar o Braga, porque o Braga aguenta até o final. É um dos principais jogadores nossos, né, de arrasto. Ele e o Felipe hoje fizeram um grande jogo, o Zanocello também. Pena que o Zanocello não tem essa característica de entrar por dentro, né? Para usar o lado esquerdo ali, né? Ele é dessa. Hoje, aqui no final, você deve ter visto uma bola que ele ganhou à frente e ele travou para trás, né? Mas o Angulo é um jogador que eu conheço. É um jogador de muito conhecimento tático, né? É um jogador experiente e que precisa de confiança, como todos os jogadores do Santos, né? Eu já falei para vocês, quando eu cheguei, eu tinha uma noção da pressão, da dificuldade que tinha de jogar. Mas lá contra o Fortaleza eu senti realmente, sabe, como os jogadores estavam temerosos, acuados, né? Quando erra, quando toma um gol, já parece que a coisa, sabe, fica muito pesada, né? E eu estou tentando tirar isso com muita conversa, cara. Muita conversa. As duas primeiras semanas aí foram de muita conversa, né? Botar eles para cima, dar confiança para eles. É um time que tem um potencial enorme, né? Mas precisa saber jogar o jogo, saber matar o jogo. Primeiro tempo, tu me perguntou da estratégia, acho que foi muito bom o nosso. Controle total da partida, né? Posse de bola, jogadas pelo lado direito, pelo lado esquerdo. Muito mais posse de bola, muito mais clara evidência do jogo nosso do que o jogo do Curitiba. Mas ainda não fomos muito agressivos, né? O Muralha mal, pouco trabalhou pela superioridade que nós tivemos no primeiro tempo. No segundo, né, acho que o Moringo mexeu muito bem, né, com o Tony Anderson. O time deles ficou muito mais agressivo, né? Baixou uma linha de dois volantes. Aí eu já falei com a minha staff, essa informação tem que chegar para mim ainda no vestiário antes da nossa sair aqui, porque nós combinamos de pressionar mais alto pela maneira que estava o jogo. Com o Sanches estava muito receoso de pressionar no primeiro tempo, mas como eles alteraram taticamente, não adiantava mais ele pressionar, porque o nosso meio aí ficou um pouco aberto, né? Depois nós corrigimos. O Sanches também fez uma grande partida, né, organizando o nosso meio, jamais dentro de uma função mais definida, não tão solto, não jogando tão de costas, como foi o jogo que eu vi, né, o primeiro. Segundo tempo, né, a torcida depois do gol, talvez a única maneira de eles fazerem o gol era na bola aérea, né, na bola aérea. O Léo é um exímio, eu conheço muito tempo, né, na base do Inter, na base do Grêmio. Erramos que deixamos ele entrar nas costas, né, ali dentro da área, com o Léo tem que ter contato o tempo inteiro, senão esse vai na cabeça dele, pode se abraçar como foi hoje, né? E aí sentimos um pouco, né? Parabenizar a torcida do Curitiba também, cara. Fazia muito tempo que eu não vi aqui no Couto Pereira para jogar contra. E tava linda a festa, desde o início, né? A torcida apoiando depois, obviamente que sentiu o nosso time melhor, vaiou no intervalo, mas apoiou depois do gol. E foi o 12º jogador e quase levou o Curitiba à virada, né? Calmamos o jogo, as substituições foram boas também, né? Baleiro, aí mais consciência tática, porque o Sanches já queria, né, por uma bola resolver o jogo, mas nós ficamos mais vulneráveis, né? E aí o Ângelo, mais uma vez, né, entrou muito bem, ele já pega os adversários um pouco desgastados, né? E o Angulo também, né? Eu acho que eu botei ele com 43, ele teve 5 minutos para jogar, e aí eu concordo contigo, os números dele são muito bons. E eu peço para a torcida do Santos, né, voltar um pouco atrás nessa relação com os jogadores que já estavam um pouco desgastados, porque é um novo trabalho, né, um novo projeto. Nós ganhamos fora de casa depois de um bom tempo, né, se eu não me engano nós tínhamos uma vitória só fora de casa. Eu nem queria olhar muito isso, para não me assustar muito, né? Vocês já estavam falando, né, o Lisca não ganhou, mas eu não tinha perdido também, né? E vocês não falam, né? Vocês só falam que não tinha ganho, né? Mas eu não tinha perdido, aliás eu não perco desde que eu fui pro esporte, né? Já são 7 jogos, né, que eu não perco, muito empate, né? É uma empatite enorme, me lembrou a minha passagem do Sampaio Corrêa. Que eu fiz 19 jogos e empatei 10. E jogava melhor em quase todos, né? A torcida do Sampaio já dizia: qual é o carro do Lisca? 4x4. Ah, agora tudo era empate, né? Tudo era. Ah. Mas aí, mérito do Ângelo, do Angulo, né? Mais uma assistência do Ângelo, isso é muito importante no futebol atual, né? Você assistir os companheiros não querer decidir sozinho, né? E a segunda que ele faz, né?
E vocês acompanham o futebol no alto nível, nós estamos no alto nível, a Série A do Campeonato Brasileiro Alto Nível, muitos jogos se resolvem no final, né? Nos acréscimos, principalmente quando o time da casa já se atira mais, né? E as substituições continuaram sendo boas, né? Entrou o Extrema lá pela esquerda, acho que é Hugo, se não me engano, muito bem também, né? Depois entrou o Martinez no lugar do Gamalho, aí realmente, né, eles forçaram a bola aérea, começaram a jogar em bola diagonal, porque construir mesmo eles não conseguiram, né? Mas foram muito perigosos nisso, né? Então, parabenizar o Mourinho também, que as trocas dele também foram boas. E a minha hoje, mais uma vez, né, eu fui o burro com sorte hoje, né? O livro do Levir Coupe, né? Lá eu tinha botado o Rodrigo e o Ângelo, os dois fizeram a jogada para o Marcos fazer o gol. E hoje o Ângelo e o Angulo, o Ângelo ainda, se eu não me engano, foi o Castan, tentou calçar ele ainda, mas o moleque foi valente, ficou em pé, acreditou na jogada e a gente acabou matando o jogo na hora certa e virar essa chave de fora de casa, né? Nós temos muito mais jogos fora do que dentro de casa nesse turno, essa tabela que eu cheguei bem apertada, né, cara? Pô, você pegar o Fortaleza fora, vocês viram ontem, né? O Fortaleza com um a menos, né? Esse time do Fortaleza é muito bom, eu tenho certeza que eles não vão cair. Aí agora a torcida do Fortaleza comprou a bronca também, né? E ontem eu vi o jogo, eles com um a menos, ganharam. Fluminense não precisa nem falar, né? Curitiba fora, agora América fora, que é um clube que eu tenho um carinho enorme, eu tenho uma história linda lá. Junto com os jogadores, com a diretoria, com a torcida, nós mudamos o clube de patamar, né? O América saiu de uma Série B, foi semifinalista da Copa do Brasil. Fez uma grande Série A e entrou na Libertadores, né? As pessoas não se deram conta ainda, mas o futebol está muito mudado, né? Os times organizados e cumpridores estão crescendo, né? O América jogou Libertadores, o Red Bull jogou Libertadores, o Fortaleza jogou Libertadores. E o Santos quer ir nesse caminho, retomar esse caminho de austeridade, de recuperação da instituição. Parabenizar a diretoria do Santos, capitaneada pelo presidente Rueda. Não é fácil você fazer um trabalho desse, sabe? Você abrir mão muitas vezes de investir, de jogar para a torcida, mas jogar para o clube, para a reestruturação financeira do clube, credibilidade. O boca a boca hoje dos jogadores é muito grande, você sabe disso. E hoje as pessoas sabem que vir trabalhar no Santos é garantia de cumprimento. Isso não tem preço, torcedor do Santos. Então vamos valorizar muito isso, com os pés no chão. Temos muita coisa para fazer ainda, né? Temos que chegar rápido nos 45 pontos, eu não descuido disso. Todo mundo me falou, o Santos só briga para não cair. Eu acho que não é isso, mas nós temos que estar atento, porque se você dormir, você vem para a turma de baixo e o campeonato é muito parelho. E esse ano ele está muito achatado, não tem o bloco lá de baixo e o bloco lá de cima. O de cima está desgarrando, 6, 7 primeiros, né? Mas ali o meio da tabela e o fundo da tabela está muito próximo, né? Então nós temos que ter atenção total, 30 pontos... É, precisamos aí pelo menos de mais aí, vamos lá, alguns 20, 25 pontos para chegar numa Libertadores, que é o nosso sonho, né? E 15 para acabar com esse pesadelo aí, né? Que o Santos vem brigando muito por, né, questão de rapidez, que eu cheguei no Paulista e depois no Brasileiro, e são situações que nos deixam alerta, né? Nos deixam alerta e nós temos que estar muito atento também para não deixar essa turma de baixo chegar. Então acho que basicamente o jogo foi isso. Cumprimentar os jogadores pela entrega, pela luta, e agora pegar mais confiança, porque eu ainda sinto eles meio receosos, sabe? Um pouco receosos ainda de se expor. Futebol é um jogo de iniciativa, de imposição. Eu acho que essa vitória foi muito importante pra gente nesse quesito também. Parabéns, boa noite. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, parabéns pela vitória. Obrigado. Eu gostaria que você falasse sobre o Lucas Barbosa. Na partida anterior com o Fluminense, entrado como ponto, ele foi muito bem praticamente. Perfeito. E hoje você colocou ele novamente como ponta direita. Qual que é a orientação que você deu para o Lucas Barbosa? O papel dele é para ser meio armador, ele já jogou nessa posição. Qual que é a sua orientação com o Lucas Barbosa? É um extremo de pé contrário, né? E tu sabe que quem joga ali do lado deles é o Sanches, né? E o Sanches muitas vezes sobe ali e quem que compensa? Quem é que faz o trabalho mais sujo, sem a bola também, né? Então, praticamente é uma estratégia, né? O Lucas faz a primeira parte e o Ângelo faz a segunda, né? O serviço melhor, né? Pega o adversário mais cansado, pega o adversário mais exposto, e o Lucas tem uma importância tática muito grande pra gente sem a bola, né? Os índices deles no físico são muito grandes, né? Ele acelera muito, ele faz alta intensidade. O jogo que ele entrou contra o Fortaleza, em meio 45 minutos ele fez 600 metros acima de 20, entre 20 e 24. Isso é muito grande isso. E ele melhorou demais o nosso time lá em Fortaleza, dando uma puxada, roubando bola no campo do adversário. Tu viu quantas bolas ele interceptou hoje, quase com o goleiro, ele quase conseguiu dividir uma bola e a bola entrar,
né? Ele interceptou muitas bolas. Precisa agora também ter um pouquinho mais de calma na hora da definição, achar o Braga do outro lado, né? Extrema pé invertido, traz para dentro, achar o Marcos também. Mas é um jogador que eu gostei muito desde que eu cheguei, já acompanhava eles na Copinha, obviamente, né? Ele fazia um trabalho mais por dentro, como eu usei ele lá com Fortaleza. Mas por essa consistência também, sem a bola, e nós hoje jogamos zonal sem a bola, e todos precisam fechar a linha, ajudar, pressionar, nós não corremos mais atrás dos homens, e o Lucas é muito importante nesse papel. Agora vamos para a segunda parte, que é melhorar o acabamento dele e as definições no último terço. Fala, Pedrão. Você é pé quente mesmo. Obrigado por ter vindo aí. Uma vitória no estádio lotado, uma atmosfera, assim, para quem gosta de futebol, uma atmosfera mágica que a torcida do Curitiba fez. Tava legal mesmo. Desde o início do jogo. E uma vitória em que o Santos começa ganhando, sofre empate, consegue, no último minuto, uma característica dos seus trabalhos, é um time que melhora no segundo tempo, as alterações que surtem efeito e o gol no finalzinho. Se você pudesse escrever um roteiro, essa sua primeira vitória do Santos, seria assim ou seria mais tranquilo? Ah, mais tranquilo, né, Pedro? Mas depois que passa, né, aí tu diz, pô, bem que poderia ser assim, né? E eu falei no vestiário para os jogadores, né? Hoje foi meu último jogo antes dos 50 anos, cara. Tô fazendo 50 anos, cara. Tô ficando velho pra caramba. Não, na quinta-feira, dia 11 de agosto, meu próximo jogo eu já vou ter 50. Eu falei, foi o último nós temos que ganhar e o primeiro com 50 nós também temos que ganhar. E ainda mais contra o América, né, que eu já falei aqui, todo o respeito, né, máximo que eu tenho pelos jogadores, Juninho, Alê, puxa, tem tanta gente lá boa, né, Felipe Azevedo, que pra mim é um jogador diferenciado, a diretoria, o Salum também, né, então foi bem legal, Pedro, né, e, cara, são 33 anos de carreira, né, cara, comecei com 17 anos, né, cara, tô fazendo 50. Agora a idade deu uma pesada, sabe? Pela primeira vez eu já sinto falta mais das meninas. Você acompanhou a minha família lá em BH, esteve lá na minha casa, fez uma reportagem linda com toda a minha família. E eu sinto um pouco de falta delas, sabe? Por isso que eu fiquei também 7, 8, 9 meses em casa, sabe? Para curtir as meninas. Recebi uma série de convites. Inclusive dei uma namorada aqui com Curitiba, né? Uma hora vai acontecer. Né? Uma hora vai acontecer. E hoje estava linda a festa, né? Mas foi um roteiro legal, Pedro. Poderia ser mais tranquilo, né? Se a gente não tomasse aquele gol do Léo, acho que eles iam se expor mais, a gente tinha muita chance de matar o jogo, né? Como foi lá contra o Fluminense também, né? Que foi um pênalti, né, bem ruim, né? Porque o time sentiu muito a maneira que foi o pênalti, né? E aí eles viraram rapidamente, que eles estão com muita confiança. Mas o time soube buscar o empate também, né? Então, acho que estamos caminhando bem, com os pés no chão, sem euforia, né? Sabendo o que nós precisamos melhorar, mas valorizando demais aí essa oportunidade que eu estou tendo no Santos. Os caras me chamam de mercenário, mas eles não sabem que o meu salário é quase o mesmo. E quem pagou a multa rescisória fui eu. Então, que mercenário que é esse, né, cara? Então, se informe um pouco mais aí, torcida, para vocês saberem o que aconteceu de fato, sabe? E eu estou muito orgulhoso, sabe, dessa oportunidade. Agradecer ao presidente Rueda, ao Nilton Drummond, que acreditaram, né, no meu trabalho. E eu quero crescer, cara. Quero aproveitar essa oportunidade o máximo possível no dia a dia. Os jogadores compraram a ideia, têm se entregado muito no trabalho. Então foi um roteiro legal, Pedro. Se eu soubesse, né, que ia ser assim, né, eu fecharia contigo. Mas eu gostaria de ganhar os jogos com mais tranquilidade. Mas aquilo que eu falei anteriormente, né, no alto nível, os jogos ficam abertos até o final, né? E o Campeonato Brasileiro é muito parelho, né, cara? Não tem jogo fácil. Você sai do Fluminense, pega o Curitiba, já vai para o América, volta contra o São Paulo. E eu vou ter muitos jogos fora de casa, né? Eu tenho mais jogos fora do que dentro. Esse presente também eu recebi no segundo turno, né? Mas nós temos que crescer fora de casa. É o mesmo campo, né, cara? São 11 contra 11. Claro que na Vila a nossa torcida está fazendo a diferença. Tem um companheiro que falou que tem muita gente pressionada, mas o último jogo do Fluminense foi um apoio muito legal até o final, né? O time não, a torcida não vaiou nenhum momento e saiu assim feliz mesmo com o empate, pela maneira que o Santos jogou, pela maneira que o Santos se postou, pela raça, pela entrega, como foi hoje aqui. Então o Santos é um time que sempre foi característica de ser agressivo, né, de ser ofensivo, né, de não se entregar nunca, de ser atrevido, né, e é isso que eu quero buscar, a identidade do Santos, não a cara do Lisca, que a minha cara é muito feia, mas a cara do Santos, né. E nós temos coisa para fazer, temos jogadores, é um time muito novo, tu viu, eu botei o Palheiro, deve ter 21, o Ângelo tem 18, o Max Leonardo tem 19, né? Então eu tenho que dar confiança para eles e peço que a torcida do Santos me ajude nisso e dê cada vez mais confiança para todos os jogadores.
Agressivos no primeiro tempo, sabe, na nossa linha de marcação, pressionamos pouco a saída de tiro de meta, até porque aqui o Curitiba sai muito rápido no tiro de meta, né? A bola já está ali, o Muralha é esperto, ele não deixa o time se posicionar e sai. Mas pela formação que o Curitiba dava no primeiro tempo, com três volantes também, eles não tinham meia, né? Nós podíamos agredir mais com o Sanches e com o Marcos e fazer a divisão do primeiro volante, né? A pressão ou do Rodrigo, né? Ora também do Zanocello. Eu acho que a gente ainda foi um pouquinho acuado pela maneira que o Curitiba se postou. Eu não esperava ele jogando com três volantes. Eu trabalhei ele no 4-2-3-1, que era o que ele mais joga, né? Que ele fez no segundo tempo. E na linha de 5 também, que ele usou contra o Goiás, né? Mas o danado veio com uma linha de 3 no meio, né, cara? Ele varia muito isso. Eu acho que ele tentou equilibrar o meio, porque nós jogamos com 3, né? Mas ele não foi feliz, porque o primeiro tempo foi todo nosso, né? E a gente podia ter roubado a bola mais perto do gol do adversário. Eu acho que ainda podemos ser. Agora, no segundo tempo, quando a gente precisava baixar um pouco mais, porque o Tony Anderson entrou e começou a jogar nas costas do nosso meio, a gente tentou ser mais agressivo. Aí eu mandei a mensagem para o Sanches sustentar mais um pouco no Donizete, né? O Zanocello no Bruno, e o Rodrigo está mais próximo para o Tony Anderson não fazer mano a mano, Léo Gamalho e Tony Anderson contra os nossos dois zagueiros. Mas demorou um pouco para a gente assimilar isso. Então eu preciso da informação da substituição um pouco antes, né, para mim poder passar já no vestiário. Porque aí não tinha necessidade do Santos pressionar tanto o zagueiro, porque o nosso meio aí ficou mais aberto, eles começaram a achar passe entre linhas e nos prejudicou um pouco. Isso, boa noite. Boa noite. Parabéns pela vitória. Obrigado. Queria que você falasse hoje, eles já estão anunciados, né? O Luan. Ah, agora sim. Agora sim. Agora oficialmente é teu jogador, já até saiu no vídeo, né? Ah. Então, a pergunta que fica é: o Natan talvez saia do vídeo nos próximos dias. Você conta, você acha que pelos dois treinos, um treino que você teve com eles. Eles não treinaram com o grupo, eles treinaram em separado. Foram separados? É, no sábado eles treinaram, né? Que foi um treino de apronto para esse jogo. Eles chegaram no sábado de tarde, o Natan, e o Luan chegou no domingo de manhã. Fizeram todos, mas o treino de apronto eles não participaram, né? Eu fiz questão de eles já começarem o condicionamento, até porque para esse jogo eles não estavam à disposição e eu precisava trabalhar outras alternativas. O primeiro treino deles com o grupo vai ser amanhã. Já posso adiantar a resposta, né? Eles vão brigar pela posição dentro de campo, cara. No jogo de domingo que vem contra o América, você acredita que os dois possam estar à sua disposição? Condições legais eu acho que eles já vão ter. Agora vamos ver como é que eles vão se apresentar na semana de treinamento, né? O meu critério era semana de treinamento, cara. Eu não tenho rabo preso com ninguém, não escalo ninguém. A minha carreira toda foi assim. Ah, mas o fulano é de tal, ah, mas o Luan. Meu amigo, é um prazer enorme para mim receber o Luan do Santos, sabe? O Santos está com vontade de abrir as portas para o Luan, retomar o futebol que eu acompanhei muito de perto. Você sabe que eu sou de Porto Alegre, né? Sou muito amigo do Renato também, do Renato Gaúcho. Já conversei muito com o Renato sobre esse jogador. E quando o Pitombeira, que é o empresário dele, me ligou, né, perguntando se eu gostaria de ter esse jogador, eu na mesma hora falei, cara, eu gostaria muito. Porque eu já conversei com o Luan duas ou três vezes, quando jogamos contra. E eu falei para ele, cara, tu tem que vir jogar comigo, cara. Eu vou te dar confiança de novo. Ele é um jogador que, entre linhas, é um dos melhores jogadores do país. Para manobrar entre linhas. Alan Patrick do Inter também faz muito bem isso. Mas ele precisa se entrar num padrão tático, ele precisa ter condições de retomada também, de fazer um jogo sem a bola, de fazer o serviço sujo também. E o Natan, eu acompanhei ele desde o início, né, na base do Vasco, e eu tive no Vasco, e eu conheço bem as crias do Vasco, né, eles chamam de crias, né, os meninos lá. E tem muito jogador de qualidade lá. O Bruno hoje jogou muita bola aqui, a cria do Vasco também, né. O Natan é um lateral de força, né, de imposição. E eu estou bem satisfeito com o que o Madison vem fazendo, cara. Muito satisfeito mesmo. E agora é a briga deles, cara. É um problema positivo pro treinador, sabe? É um problema que a gente vai resolver na bola, no campo. E quem tiver melhor e eu optar junto com a minha comissão técnica vai jogar. Tenho quase certeza que os dois vão ter condições. E agora é com eles. Dentro de campo, dentro do encaixe, o Luan me dá uma opção também, né? De um meia que se joga por trás do Marcos Leonardo ou do Angulo, né? É um cara que pifa muito bem os jogadores. Ele tem que ser competitivo, ele tem que ser aguerrido. Porque é o que o Santos pede. E é isso que eu vou trabalhar com ele. E
nós todos, o grupo também recebeu ele muito bem. Lua, pode ter certeza que você veio para a casa certa. Nós vamos juntos mostrar para o Brasil inteiro que você tem muita capacidade, tudo no seu tempo, tudo na sua hora, sem privilégio para ninguém, e a disputa leal, sadia, competitividade no grupo é muito importante dentro do campo. Só para completar a pergunta aqui, ali junto com o pacote, Léo Batistão não veio para cá, foi um pedido do jogador, você, pelo que eu não sei se a gente procurou para o John na época, mas você sente que o ciclo do Léo Batistão se encerrou no Santos, olha, talvez ele possa voltar ao grupo? Não, talvez ele possa, eu gostaria muito que ele voltasse, né? Falei com ele, e na verdade ele me procurou junto com o John naquela mesma época, no primeiro jogo, porque veio uma primeira proposta, mas o posicionamento do Léo é um pouco diferente, sabe? O Léo falou para mim, Lias, que eu não tenho uma sangria desatada para sair do Santos, eu me sinto muito bem aqui, eu briguei para vir para cá, joguei muito tempo na Europa, minha família está muito bem aqui, o Léo é uma referência nossa, né? Ele saiu por questão tática, não por questão técnica. É um segundo atacante que já entrou muito bem contra o Fluminense. Ele me dá uma opção muito forte. Hoje eu tinha o Thailson, que eu estou gostando demais também, para fazer essa função. Mas não, eu precisava do meio mais cheio. Optei pelo Baliero, que já tinha entrado lá contra o Fortaleza, até para dar uma preservada no Sandro, que foi infeliz naquele lance contra o Fluminense. Mas estou gostando demais também do trabalho do Sandro. Aí o Léo me colocou isso, cara, sabe? Seguiu os treinamentos, seguiu jogando. Essa semana, ontem, eu acho, o presidente me ligou, junto com o Nilton. Me falaram que veio uma nova proposta do Almeria. E agora, mais dinheiro. Né? Aí eu procurei o Léo. Né? Ele treinou normalmente até domingo, no dia da viagem. E aí eu questionei ele. Léo, o que, que tu acha, cara? Porque o presidente me ligou. Como é que está a tua cabeça? Como é que está o teu astral? Ah, Lisca, realmente agora vem uma proposta maior. Né? Eu estou, assim, bem balançado. Eu preciso resolver essa situação. Mas é a mesma conversa, entende? Se a coisa não acontecer, velho, eu estou tranquilo aqui, sabe? Eu estou bem, eu estou no grupo. Ele foi muito profissional mesmo, saindo do time, incentivando, entrando bem. Não esmoreceu nem... É um baita do profissional na concepção da palavra, Léo Batistão, sabe? Eu estou muito feliz. E o Santos também precisa de dinheiro, né, cara? Eu acabei de falar aqui da retomada financeira do clube, né? E a proposta, se ela for de agrado da diretoria, do presidente e do Léo, não vai ser o Lisca que vai barrar. Ah, eu não barro ninguém, aprendi muito isso no futebol, sabe, com o passar do tempo, até por experiências minhas também, né? Então é isso, cara, se a coisa não acontecer, ele retorna normalmente, e se acontecer, eu queria, assim, parabenizar pela postura, pelo profissional, e se ele for, nós vamos estar todos torcendo muito aqui, e quem sabe um dia ele volte. Isso é uma definição da diretoria, e aí ele me falou, Lisca, deixa eu resolver isso, eu não tô com a cara, aí a minha cabeça, né, e aí como é que vai competir, né, e daqui a pouco se lesiona. Então ele me conseguiu, se tu quiser que eu vá, eu vou, entende? Mas eu acho que eu preciso definir isso. E aí eu falei com o Nilton, falei com o presidente, e aí foi uma opção minha, sabe? Quando o jogador fala isso, eu acho que aí o treinador entra também e diz, não, então vamos trabalhar com as opções que para esse jogo tu resolve isso, Léo, e depois tu volta. Ok, pessoal, obrigado.